Beleza, Fearbots daqui. Bom, galera, estamos aqui continuando a nossa saga do jogo de terror do Bob Esponja, onde nós precisamos salvar a fenda do biquíni, que está sendo invadida por monstros e águas-vivas, mutantes assustadoras. E agora, galera, vamos jogar direto no mercado da barganha, junto com o senhor Siri Queijo e o Bob Esponja, porque eles estão em busca da maionese, galera. Que a maionese é a arma secreta contra todos esses monstros. E o melhor local para encontrar maionese é, claro, no mercadinho, galera. Ou melhor, no mercado da barganha, o melhor mercado da fenda do biquíni, onde todas as ofertas são a preço de banana. Ou melhor, a preço de peixe. Eu não sei se foi muito bom, né? Quem quer no mercado comprar peixe se o povo é peixe? A gente não vai no mercado comprar humano, né? Enfim, vamos aqui jogar, galera. Vai deixando o like. Estamos aqui chegando, o senhor Siri Queijo e o Bob Esponja. Ah, nós finalmente chegamos aqui. Agora vamos seguir com o plano. Precisamos de muita maionese. Sim, o mercado da barganha é o melhor local para todos os condimentos que precisamos, senhor Siri Queijo. Muito bom, então vamos entrar. Aí os dois estão entrando. Eu adoro o somzinho. Ok, um peixe normal. Botaram ali o capacete de controle mental. O que aconteceu? Ele virou um casulo. Ele virou um clone. Pegaram o cara. Esse daí é o cara verdadeiro. Sequestraram ele e fizeram um clone dele por enquanto. E que tal um plano B? Eu acho que eu tenho uma ideia. Ok, Bob Esponja, conta a sua ideia, meu filho. Porque eu não tenho... Opa, eu acho que esses daqui vão nos ajudar. Ok, então eles vão estar usando óculos escuros para fingir que são clones e enganar as águas-vivas. Ok, então por isso é importante a gente ficar bem quietinho e não levantar nenhuma suspeita. Ok, então tá na hora de testar o plano. Tá, então eles vão se comportar como clones, como se fossem pessoas normais aqui no mercadinho. E eles vão acabar comprando a mercadoria, galera. Então a gente vai fingir como se a gente fosse peixes clonados. Ai, meu Deus. Vai ser tipo Dark Deception do Bob Esponja, galera. Ok, tem policial pra lá. Vem pra esse canto. Ai, meu Deus, tem um peixe aqui atrás da gente. Ok, eu posso correr? Posso correr. Beleza, e a gente tá aqui no mercadinho, galera. Então é isso, nosso objetivo vai ser coletar 100 potes de maionese, 5 notas de dinheiro e não levantar nenhuma suspeita de ninguém. A gente tem seguranças. Opa, ó, o segurança tá de olho na gente. Vem pra cá, Bob Esponja, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Tá, então a gente tem segurança. Eu preciso entender o que que a gente precisa ficar de olho, galera. Porque assim, opa. Olá, senhor, posso te ajudar hoje? Não, muito obrigado, eu já tô aqui, ó, tranquilo. Eu sei exatamente o que eu preciso. Eu preciso de maionese. Eu quero maionese. Será que se eu fingir de clone, eles vão me respeitar mais? Ó, eu vou... Opa. Tá, esse é um clone. Ai, meu Deus, o segurança tá seguindo a gente. Ai, meu Deus, eu comi um hambúrguer. Rapaz, o hambúrguer vai você muito mais rápido. Ai, eu bati no cara. Ok, a nossa suspeita subiu demais, galera. Beleza, eu não posso encostar em ninguém. Será que a suspeita vai diminuir ou não? Ou eu me ferrei mesmo? Tá, ó, o segurança tá vindo atrás. Vamos andando por aqui, galera. Eu não quero nenhum segurança atrás de mim, não. Eu sou apenas um clone. Eu sou um clone. Eu não sei como que clone se comporta. Mas, ó, tô pegando aqui todos os potes de maionese. Opa, ok. Eu não sei o que ele tá fazendo lá, não. Mas aquela é um bichão, galera. Ok, estamos passando por aqui. Vamos pegar o máximo possível de maionese. A gente já tá quase nos 50, galera. Falta uma mega água-viva ali. Ok, tinha alguém ali? Eu acho que ela capturou alguém, não capturou? Mas ó, tô dando a volta aqui no supermercado. Primeiro a gente faz as maiores voltas e depois a gente vai de pouco em pouco. Pera, esse cara aqui é o cara chato do Picles. E ele foi entrar no banheiro. Não é, galera, do Picles. Ai, meu Deus, quase que eu bato no segurança. Ok, vindo pra cá. Beleza, eu tô passando aqui pegando toda a maionese possível. Ai, meu Deus, não bate no cara. Belezinha, belezinha. Vem cá, Bob Esponja. Só segue a gente, Bob. Vem, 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 vem. Tamo aqui, ó, 62 maioneses já no nosso carrinho. 63. Aqui que é o banheiro, né? Vamos ver o que que o cara foi fazer lá no banheiro, galera. Não tem ninguém seguindo a gente, né? Tá ninguém seguindo. Oi, amigão. Tudo bem? Ah, ele tem dinheiro aqui, ó. Peguei dinheiro dele, galera.
Ok, mais água no banheiro? Não? Então vambora, Bob! A gente já pegou a primeira notinha de dinheiro. Peguei aqui mais um hamburgão. Vamos correndo, vem aqui nesse corredor. Vamos pegando mais. Isso aqui só me tá dando vontade de jogar Dark Deception, galera. Opa, ok. Ai, ai, bati no segurança. Tá tudo bem? Tá tudo bem. Mas rapaz, a nossa suspeita, galera, já tá quase no máximo. É, será que tem alguma coisa pra gente fazer? Pra, tipo, acalmar? Porque assim, galera, a suspeita tá alta, alta. Tá, tipo, mega alta, galera. Eu acho que se a gente bater mais uma vez ou fazer alguma coisa, ferrou, galera. Tá aí esse cara aqui. Ele não vai bater na gente? É... Oi, moço! Como é que você tá? Ok... O que que é isso? Tá, eu tô comendo aqui um sorvete? Isso é saboroso! Tá, eu comi um sorvete aqui dele. Ok, tipo uma amostra grátis, eu pensei que ia diminuir a nossa suspeita, galera, mas não diminuiu nada. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Vamos só seguir então. Vamos pegando aqui todos os outros potes de maionese, porque falta pouco, galera. Falta o quê? É, 22? Faltam 22, galera. Ou melhor, a partir de agora faltam 20. Opa. É, não. Não quero falar com você, não. Aquele cara quer falar com a gente, galera. Eu tô fugindo dele. Vem, Bob, vem. Vem pra cá. Beleza, tá, ainda falta mais 20 potes de maionese e mais 4 notas de dinheiro. Eu não sei como que a gente vai conseguir o dinheiro, galera. Talvez no, nas caixas, eu não sei, mas ó, tamo passando aqui, 84, beleza, tem algo pra cá? Não. Vai ter um hambúrguer? Beleza. O bom é que o hambúrguer respawna, galera, então dá pra gente ficar pegando e voltando à vontade. Então ó, vamos correr pra cá. Belezinha, tá, tem mais pote pra lá, tem outros ali. Ok, tomar cuidado pra não bater em ninguém, galera. Vem vindo pra cá. Amigão, você tem mais dinheiro, amigão? Não? Tudo bem, tudo bem. Vamos continuar a nossa saga da maionese, galera. Também tô dando uma olhada pra ver se a gente não tem nenhuma notinha de dinheiro ou algo no chão. Dá uma voltinha aqui. Beleza. Aqui eu não quero nenhum leite, não quero lanche. Eu quero a maionese, galera. Eu acho que eu nunca vi gente pegando tanta maionese. E agora a curiosidade do Feberes, galera. Eu odeio maionese, eu não suporto. Tá? Não, vem pra cá. Beleza, faltam 10, galera. Faltam 9, 8. Beleza, vai faltar 7, galera. Beleza, 7 maioneses. Ai meu Deus. Não, não quero falar com você, não. Faltam 7, 6. Vambora, galera, 5. Ai meu Deus, tá, 4, acabou o tempo. Beleza, não, a gente tem um pouquinho mais de tempo. Vambora. 3 maioneses, galera. Faltam 3, será que tá aqui atrás? Não, vamos dar uma corrida, galera. Acho que tá lá pra frente, não tá? Vamos lá. Nada pra cá, beleza, nada aqui. Opa, quase que a gente bate no cara. Nada, vamos lá pra frente então, galera, só pode tá lá. Faltam apenas 3 maioneses. Vambora, minha gente, alguma maionese por aqui? Não, maionese. Alguém trouxe uma maionese aqui pra mim? Você tem maionese, moço? Podia ter dentro do carrinho dos outros e eu poder, tipo, pegar deles, né, galera? Isso seria massa. Primeiro pra cá. Opa, não vem na minha direção não, tiozão. Não vem na minha direção não. Opa, tem um aqui, beleza. Bom, a gente encontrou uma. Ok, faltam mais 2, galera. Cadê as 2 últimas maioneses? Aqui atrás tem alguma coisa? Tem essa caixa. Eu não sei o que, que tinha na caixa, mas eu peguei, galera. Ok. Faltam mais 2 maioneses. Ali eu acho que tem uma. Não, as 2 estão ali, galera. Vambora. Vem, vai faltar agora mais uma. Ai meu Deus, ele tá seguindo a gente. Vem pra cá, e a última maionese. Agora é só a gente pegar, galera. Pegar o dinheirão aqui dos caixas. Ai meu Deus, esse peixe tá seguindo a gente. Peixão, deixa eu pegar aqui um dinheiro, peixão. Deixa eu pegar aqui um dinheirão, peixão. Ok, peguei, corre. Pegamos de um caixa, esse aqui já tá aberto. Ok. Tá, o que que a gente precisa fazer? Roube o dinheiro suficiente ou crie uma... Opa. Ai, o que aconteceu? Tá. Eu dei a caixa pra ele. O que ele fez? Ele explodiu? Ok, deixa eu pegar esse dinheiro aqui também. Belezinha, pegamos 3. Faltam mais 2, galera. Ou a gente passa, ou a gente tenta escapar. Mas eu não sei qual tipo de divergência a gente pode causar. Eu não sei qual treta que dá pra fazer. Então assim, galera, eu vou atrás do dinheiro, porque falta 2 notinhas, 2 dinheirinhos, e aí a gente consegue escapar, galera. E bom, galera, a última nota de dinheiro estava aqui com o cara capturado, galera.
Tchau, Água Viva. Bom que ela não percebeu que a gente pegou. A gente come esse hamburgão e vamos correr direto pra entrada principal, galera, onde finalmente vamos escapar e fugir desse mercadinho de uma vez por todas, galera. Ai, meu Deus, quase que o cara pega a gente. Deixa eu pegar esse último hambúrguer. E aí, galera, nós vamos estar preparados para o próximo capítulo do Bob Esponja, galera. Então é, tiozão, vem aqui com os meus 100 potes de maionese e os meus 5 reais e eu vim aqui pagar. É, olá, caro cliente. Ei, diga a sua fala. Olá, eu gostaria de adquirir um pouco dos seus produtos. Bom, deixa então eu escanear. É claro. Aqui, 100 potes de maionese. Maionese? Calma lá, meus amigos. Calma lá. Você vai querer... Nós pensávamos que tínhamos destruído toda essa maionese. O que você quer fazer com isso? Ai, meu Deus. Eles escaparam. Eles fugiram. Meu Deus. Tá todo mundo atrás deles. Eles botaram a maionese no carro. E agora estamos escapando, galera. Meu Deus. E eu juntei todo esse dinheiro pra sair tranquilo, pro senhor Siriquejo fazer isso no final. Ué, que filha da mãe. Mas galera, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. No próximo capítulo vamos continuar a saga do Bob Esponja e quem sabe aonde vamos parar. Então galera, deixa muito like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder os próximos vídeos e a gente se vê no próximo episódio. Galera, vai de aqui, falou, tchau e fui!